Hello guys, Ricardo Filgueira speaking, and in this video you're going to learn how to say what a pity and how cool in Portuguese. To make this type of exclamation, we use the intensifier que. Que pena. Que ótimo. Que chato. Que bacana. Que calor! Que alívio! Note that the combination que mais substantivo ou adjetivo has different structures in English. What a, how, that. Now let's make things more interesting. Let's combine que mais substantivo mais adjetivo. Que lindo! Que dia lindo! Que bagunça! Que quarto bagunçado! Que idiota! Que cara idiota! Que gostoso! Que bolo gostoso! Que maravilha! Que mundo maravilhoso! Que bacana! Que canal bacana!